Tem que subir na escada, eu vou e já cheguei, agora, lançar, vou fazer minha... Você parou? O que é isso aí? É slime. Hã? É slime. Slime? É. O que você tá fazendo aí? Design. Passei da cena de... Hã? Pede pra galerinha seguir seu canal. E ó, pede pra galera seguir seu canal. Pega o meu canal, galerinha. Tô com uma perna grande. Nossa. Tá pegando aqui. Nossa. Não peguei nada. Nossa, tá tomar um banhozinho. Vou aqui. Tava meu cabelo. Vou picar ela. Ih, dá lá ver sua cabelo. Você vai. Ora. Essa e sanguinho da aranha. Esse aqui. Agora vai estar prontinho. Ela vai lavar seu cabelinho. Agora eu vou pôr aqui. Tá, deixa o cabelinho. E ó. Mais um? Você vai lavar aqui. Pega essa que tá aqui, ó. Eu já tomei um banho. Já vou sair com a minha meleca. Nossa, tem que me banho. Acha. Grava esse. E agora? A meleca. Nossa, eu não sei se vai bater a minha vida. Mais lá em cima. A dedo. O líquido. Agora eu vou tomar um banho. Eu vou tomar banho. A minha mãe tá precisando.
Vou tomar um banho com meu pai e a minha mãe. Tá esperando. Vai, meu filho. Vai. Ah, nossa, quero comer. Não, é a minha mãe. Nossa. Caiu. Pede pra galera seguir seu canal, dar o like. Segue meu canal, galerinha. Porque não bate. O like, pede pra dar o like. Dá o like. Como é que é o like? Aí. Então fala pra galera. Valeu, galerinha. Até o próximo vídeo. Fala pra galera. Do vídeo. Valeu, obrigado, galera. Fala. Valeu. Obrigado, até o próximo vídeo, galera. Não vou brincar mais não. Então fala pra galera. Até o próximo vídeo, galera. Até